Oi pessoal, bom dia! Olha, Jamile Pavlova do programa Mora Sergipe da TV Atalaia me trouxe para conhecer uma escola super legal que ensina conversação para você que está procurando aprender inglês, né Jamile? É isso mesmo, Tamires. Inclusive já estamos ansiosíssimas para o início das aulas e a expectativa é que a gente troque informações, né? Inclusive vamos atualizar sempre aqui para vocês, né, o nosso inglês, para você perceber que a gente realmente está aprendendo. A nossa evolução e olha, com a equipe aqui maravilhosa para nos ajudar. Eu espero você.